Oh. Olha lá, só esperando lá. Bora ver o Paulinho. Nós vai descer agora, porque... A sexta-feira desce não, desce um pouco começou só pra com mostrar mesmo. tudo. Cidade tá congestionada. Hoje é um dia bom de todo mundo, com altos frevos na quebrada. A sexta-feira começou com tudo. A rua tá congestionada. Hoje eu não posso perder o segundo, e quem perder não tá com nada. Os quatro se arruma logo cedo, pra não perder a hora no espelho. Neguinho já liga pra saber do plano. Tá confirmado o rolê mais insano. Confesso que eu tô igual você, ligado à noite só dormindo cedo. Venho atrasado, mas já tô chegando. Hoje essas donas vão cair no cano. Dia nacional da maldade. A sexta é favorável pro rolê. E pra te falar a verdade, Nem sei se vejo o dia amanhecer. Dia nacional da maldade. A sexta é favorável pro rolê. E pra te falar a verdade, Nem sei se vejo o dia amanhecer. Carreta lavado, tanque cheio, já entrei no clima. Hoje é balada, na madrugada, amanhã tem piscina. Já liguei as donas que tá de carona, o destino é pistão sul. Só as paniquete, cola com nós morena de olho azul, hein. e já tô na conveniência, dando início no processo. Repondo as energias pra esse dia de sucesso. E joga a chave pro Romar, que hoje ele vai guiar. E vodka com direção, parceiro, não vai combinar. Tem frevo, vontade, desejo. Dia nacional da maldade. A sexta é favorável pro rolê. E pra te falar a verdade, Nem sei se vejo o dia amanhecer. Dia nacional da maldade. A sexta é favorável pro rolê. E pra te falar a verdade, Nem sei se vejo o dia amanhecer. tá parecendo viatura. Elas vão chegar e tão querendo mandar na minha rua. Encostou na Saveiro, fazendo um borrachão, batendo a mão na porta e a bunda no chão. Manda mensagem, avisa no grupo que hoje aqui nessa rua não passa ninguém. Não passa ninguém, ei. O dono da casa, dono das esquinas, avisa que hoje cês tão com o vizinho do bem. Chora neném, vem. Hoje meu grave vai bater, hoje essa lua vai tremer. Hoje meu grave vai bater, hoje essa lua vai tremer. Hoje meu grave vai bater, hoje essa lua vai tremer. Hoje meu grave vai bater, hoje essa rua vai tremer. Atenção, batalhão, repassada a situação. Tumulto intenso aqui na Rua 9. Negativo, a base já tem conhecimento sobre a situação. Tá new. Que movimento é esse dançando na minha frente? A rua é nossa, o momento é da gente. Cheguei pra liberar esses 20 cara preta. Pode topar que hoje não vai ter treta.
Acompanha a batida do Zeta, deixa elas no comando da festa. Ser feliz é o que mais interessa, então vamos viver sem ter pressa. Comemora estourando Xandão, tá me grave na luz do neon. Deixa elas se borrar de batom, que hoje a rua é delas. Sem ninguém pra explanar, sem ter hora pra acabar. Esses 20 cara preta, pode truvar, que hoje não vai ter treta. Tá parecendo viatura, elas vão chegar e tão querendo mandar na minha rua. Encosto na Saveiro, fazendo um borrachão, batendo a mão na porta e a bunda no chão. Manda mensagem, avisa no grupo que hoje aqui nessa rua não passa ninguém, não passa ninguém. O dono da casa, dono das esquinas, avisa que hoje cês tão com o vizinho do bem. Chora neném, vem. Hoje meu grave vai bater, hoje essa rua vai tremer. Hoje meu grave vai bater, hoje essa rua vai tremer. Hoje meu grave vai bater, hoje essa rua vai tremer. Hoje meu grave vai bater, hoje essa rua vai tremer. Tem a linha de chegada. A linha de chegada é bem ali. Na virada. Começou a dar o giro. Sozinha. Ainda bem que tem prego pra arrumar. Bora, vamos marcar. Enfim, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. O que é que tem que fazer, neném? Deixar o like. Deixar o like e o que mais? Tem que se inscrever no canal, né, não, Tem que Samuel? se inscrever, ativar o sininho da notificação pra receber os vídeos e... Quantos likes tá bom aí? Acho que 20 likes tá bom, né? 20 likes. 20 likes aí, nós faz a parte 2. Então, falou!